Caldeirinha. Olha que saudade que eu tô de caldeira. Isso, tá. Você tá muito dependente emocional. Eu sou um cara família, entendeu? Apaixonado pela vida. Tá, hein? E pelado sem arma, ó. O cara na sua frente aí, Stone. Entrou aqui. Matando um ponto de combo. Aqui, ó. Arma. O cara tá de loada já, velho. Não, what é. The fuck? Tá não, arma do tá chão. Não. Arma do chão. Full roxo o cara tá, mano. Cagão, né? Dá pra comprar caixa, viu? Compra shield se puder também, que eu tô zerado. Não dá, né? Não dá, não. Mas vem aqui, ó. Nem todo mundo pode ser feliz. Nem todo mundo pode ser feliz, lógico que pode. Lógico que não. Lógico que pode, pô. Tô longe de você, eu enlouqueço muito mais, eu... Você derrubei dois aí dentro. Espetei dois caras aí. Ah, morri, mas matei dois. Cai aqui nas casinhas, né? Derrubei um na loja ali. Uhum. Literalmente na loja? Aham, aqui, ó. Ai, tomei a chicotada do Gresco. Não dá pra ir aí. Vê se consegue descer. Vou descer pra trás. Mas é isso mesmo, desce pra trás. Nossa, tem muita gente aqui. Esse buraquinho que eu te salvo aqui. Tem um cara embaixo. Ô desgraça. Ô desgraça. Ué, tá de... tem uma caixinha aí, opa. Na minha frente. Ai, eu tava. Aguenta um pouquinho, Barbie. Putz, segundo. Aí, já era. Vai subir aqui. Tu vai matar, calma. Tô sem paca. Ah, o que, que tem? Bom, só deita aí, deita aí. Atrás da. Vai dar bom, confia. Confia, confia, deu. Voamos. Já era. Voamos, vamos. Vou cair em outro lugar. Vou cair lá na caixa. Vou cair na caixa. Pô, que milagre, a caixa caiu aqui na direita. Ah, nunca cai aqui. Ela caiu aqui, foi um milagre. Não tem nem dinheiro pra comprar a caixa. Caixa não, comprar a placa. Vem aqui por dentro. Tem gente aqui dentro. Vou pegar a munição aqui. Anti-inimigo ativo. Aqui comigo. Mais. Pera aí, Paulo. Nossa, tem três. Eles estão tudo aqui no corredor. Aqui, ó, desceu. Destino marcado. Não foi nada, levanta. Anti-inimigo ativo. Vou descer em cima. Aguenta, tô contigo. Põe mina mesmo. Deu bom. Filho da puta. Tá. Ganha kill, viu aí, o bala. Tá, tô descendo. Vou pegar shield. Tem um cara aqui embaixo. Tem mais cara em cima, vem comigo. Eu tava em cima, eu caí em cima e não achei ninguém lá, não. Peguei o cara aqui. Matei. O último tá aqui na direita. O último tá aqui, ó. Não, é esse cara que eu matei. Velho, saiu de cara. Tem mais um lá. Mais um em cima da... Bem aqui, ó. Vem aqui, ó. Preciso ir até o fim. Eu vou morrer. Derrubei um, calma. Vai. Ai, não vai dar, moço. É, o cara tá na sacada, não tinha como. Tinha morreu como, do telhado. Vou ganhar, diminuiu meu tempo já. Ele tava no segundo andar, um andar acima. Azul aí, nele. Ele tá em cima, eu dei azul nele. Ele viu, ela viu, ela viu. Vai pegar ele agora, boa. Boa, boa, mano. Você não conseguiu pegar sua caixa, né, Marmi? Ainda não. Cadê? Peguei o alerta. Nossa, que facada! Cuidado aqui, ó, gente. Quem for pegar a caixa, cuidado com o azul. Tudo ótimo também, Arininha. Tá com shield, Stone? Tô. É, tô sim. Cuidado com o azul, Barbie. Beleza. Cuidado. Esses caras... Derrubei. Se vingar. Ai, tem cara aqui, ó. Fiquei sem bala, mano. Fiquei sem bala. Embaixo em cima. Um cara do lado da casa, dessa casa aí, um outro lá em cima.
Se o cara de cima descer, eu aviso. Boa, boa. Ah, o de cima não sei se desceu. Bem de cima. Ah, matou? Boa. Dei um tiro nos olhos. Peraí, o cara aqui. Tem cara aqui. Tem cara aqui no azul. Marca aí. Sobe esse rapel aqui, vamos subir no telhado aqui, vem cá. Vamos, sobe aí, sobe aí. Aí não dá no telhado. Dá sim, dá pra subir a escadinha na direita aqui, ó. Ai, ai, tem um cara aqui, véi. De uma mãe, véi. Olha, mano. Tem mais dois no corredor virando à esquerda. Mais um. Mais um, avançou, avançou você. Boa, cara. É, essa caralho. É a Barbie, né, cara? Tem que respeitar, caralho. Tem munição aí, Barbie, em cima? Muita. Eu vou aí, então. Comprar umas placas, tô indo aí. Querem caixa? Vocês querem caixa? Eu tô de boa. Só pegar as munição dos caras aí, se tiver de boa. Quero faca. Não tem. Eu tô de boa. Tô subindo no telhado. Subi. Pera aí. Como assim? Você tá assistindo a gameplay e não deixou o like ainda? Ele é louco, você é louco. Deixa o likezão, mano. O que que custa? É de graça. Ainda se inscreve no canal e também ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Beleza? Curta o resto da gameplay, mano. Tamo junto. Usa o Vant aí pra ver como é que tá. Que tá no finalzinho já. Vant aliado no céu. Tem mais um cara na torre. Em cima da prisão. Na torre. Aqui, ó. 20 segundos pra acabar a ressurgência. Eu vou subir na torre aqui do lado direito. Olha, eu fiquei, mano. Eu tô telhado da prisão. Bora. Não, volta pra cá. É verdade, verdade. A gente tem que voltar. O... Volta, volta. Pode voltar, eu tô indo. Eu já vou. Beleza. Tô levando tiro. Então, aqui tem um parkour, velho. Que eu nunca consigo fazer. Em cima de mim aqui. Em cima de mim. Tem, dois. Dois, é. É dois. Ó, minha caçada tá aqui com a gente, ô Palamidas. Aham. Uhum. Compra na loja. Provavelmente é só caçada. Marcando ponto de encontro. Acho que é, mano. Ali, ó, na janela, ó, Palamidas, ó. Você pega de sniper ele, ó. Na janela verde. Pra ele dar cara, mas não tá dando. Tá na outro... cara ali na hora. Tá, tira o pinho verde. Boa. Destino marcado. Deixa pra lá. Tomou. Ó, passou ali embaixo, ali, ó. Ali, para eles, ali, ali, ó. Derrubei um. Derrubei o outro, estou ali embaixo, ó. Os dois caindo. Boa. Outro em cima de você, cai em cima de você. Um de vida. Matei. Eu tô falando, monstrão, que aí. Eu sou o seu revive, irmão. Que declaração de amor no final da partida. Você tem que confiar no seu revive, irmão. Qual que é o palpite aí, Gabriel? Será que a raiva vai jogar o quê? A partida foi boa, mano. A gente ainda... Cadê a cadeira do Facebook, monstro? Ah, não me... Quem disse que mandaram uma pra mim? Eu sou apenas um mortal, um mero mortal, meu querido. Cheguei, os caras tudo caído no chão já. Foi bom. Só a chicotada do Grayskull, meu parceiro. Ah, é? Bravo. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos e também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming, então pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook, então é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do monstro e fui!